Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, ó. Olha, olha o look, olha o look, olha o look aí da nossa de Petros. Olha aí, ó. Olha o look da nossa de Petros, né? Olha o look bonito, né? Não? De Petros, moda masculina, né? A de Petros tem desde 1977, né? Não? Fazendo com que os homens fiquem cada vez mais cheios de vida, mais elegantes, né? Não, meu amigo Austin, né? Não? O Austin é um pai empreendedor, né? Não? Ora, não. Pai empreendedor, rapaz, lá na de Petros aqui do Monumental e de Petros do Shopping Tibira, né não? Que legal, rapaz. Vamos estar no iate conosco dia 9 de agosto, se Deus quiser. Olha, veja bem, hoje é dia 18 de julho, hein? Como está indo embora, né, cara? Olha, nós já estamos chegando aí, já 10 da segunda... Vamos partir para a segunda quinzena do mês de julho, né não? É muito legal você estar ligado conosco aqui, principalmente quando eu digo assim, cadê vocês do Maranhão todo, do nosso Zap Zap? Cadê os nossos zapirilos? Vamos zapirilar conosco? Olha o zapirilo aí, ó, 999-71-1249. Vamos zapiar? Você pode mandar foto, vídeos, imagens, a família toda. Da criança recém-nascida até o vovô, a vovó, a bisavó. Nós estamos aqui para recebê-los de braços abertos, porque nós temos uma energia muito boa nesta casa para passar amor para você. Amor, paz, amor e carinho. Já tem zap? Vamos lá, Cavan, cadê o zap? Vamos lá. Joga aqui no nosso monitor ao lado aqui o nosso zap, hein? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver os nossos primeiros zaps que estão aqui, vamos lá. Manda um alô pra mim, me chamo Laura de Vargem Grande. Olha, rapaz, lá veio a Laura de Vargem Grande, rapaz. Vamos lá mais zap, vamos lá? Vamos saber, vamos lá mais zap, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Kerliane de Alcântara, manda um alô à minha igreja Assembleia de Deus em Mangueirão. Olha, uma evangélica, ore por nós e o Deus, o Senhor é de todos, né? Amemos todas as religiões, isso é que é verdade, né? Deixa eu ver aqui. Mas aqui, manda um alô pra minha filha Sofia do Cruzeiro do Anil. Olha o papai aí, ó papai. O papai, ó papai corujão aí, né não? Um abraço pra Sofia, né não? Que legal. Vamos a mais zap, vamos zapear. Eu quero o zap 99711249. Os zap zaps da vida. Vamos aos zap zaps da vida, vamos lá. Manda um alô pra mim, Vitor Hugo de Chapadinha, rapaz. Olha aí, ó. Itapé-Curumirim, Vargem Grande e Chapadinha. De Chapadinha você segue para Brejo, de Brejo você vai para Santa Quitéria, de lá você vai para Tutóia e estará próximo a Parnaíba, no estado do Piauí. Oh, coisa boa. Ei, boa tarde, boa tarde. Boa tarde, minha linda. Boa tarde, grande beijo no seu coração, hein? Que legal, cara. Muito bom esse boa tarde aí. Vamos a mais, vamos zapear 99711249, vamos lá. Boa tarde, manda um alô pra mim, Gessiane Ferreira, da Trizidela do Vale. Olha, rapaz, a Trizidela do Vale é a nossa TV difusora de Pedreira, né não? Um abraço ao nosso prefeito Fred Maia, que está hoje aqui em São Luís, né, prefeito Fred Maia? Grande abraço. Ah, estão ligando de Presidente Dutra. Rita e Bebel, e Rita e Bebel aí em Presidente Dutra. Estão é ligando, que estão ligados conosco em Presidente Dutra. Olha aí, Presidente Dutra, vai chegar, sabe o quê? A Hebes Pneus está chegando aí, viu? Hebes Pneus, os melhores pneus do mundo estão chegando aí, aguarde. Manda um alô para mim, Flaverã Alexandre de Bequimão, rapaz, olha aí. Bequimão Maranhão, depois de Alcântara tem Bequimão. Valeu, Bequimão, ô coisa boa, né não?